Olá, queridos alunos, tudo jóia? Eu sou a professora Priscila, de Arte Circense, do projeto de Mirassol. Hoje a nossa aula vai ser um desafio com bola. Pode ser qualquer bola que vocês tenham na casa de vocês. Pode ser dessa, pode ser menor. Se for um pouco menor, melhor ainda, ok? Nós vamos fazer um exercício de ginástica. Esse primeiro exercício é para os alunos do primeiro ao terceiro ano. Depois eu vou passar um outro exercício, um pouquinho mais difícil, para os alunos do quarto e quinto ano, ok? Aqui, segura a bola na frente, levanta, abaixa a cabeça e a bola tem que passar pelo braço, cabeça e parar pelas costas, ok? Deixa eu levantar o celular de novo, porque eu tô com medo de não pegar. Deixa ele rolar no braço, cabeça e nas costas. Ok? Agora, vocês vão tentar, na hora que a bola rolar, tentar pegar aqui embaixo. Aqui, cabeça baixa, deixa ele rolar e pega. Se não pegar, não tem problema. Mas o importante é ela rolar pelo braço, cabeça e as costas. Ok? Eu vou fazer de costas para vocês virem. Agora, o exercício vai ser para os alunos do quarto e quinto ano. Para frente, deita a cabeça para trás, rola a bola até o pescoço, trava o queixo na bola, deita a coluna para trás, roda o braço. Para trás, para embaixo e rola de novo, ok? Esse movimento precisa de muita coordenação, claro, e flexibilidade de coluna também. Vamos lá? De novo, aqui, deixa rolar, prende no queixo, deita. Sua nota do Enem dos anos anteriores, você obtém desconto de até 5% na universidade. Tranquilo, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Tenta em casa, manda um vídeo para eu ver. Beijos, até a próxima aula.